O último vídeo destacava muitas das novas funções do CDJ2000 e do funcionamento com a Record Box, o novo software de gestão de música. Como prometido, esta é uma versão mais detalhada. Começamos pelo que motivou a entrada destes produtos. O CDJ teve o seu desafio mais revolucionário quando o download digital mudou a forma como se compra, guarda e organiza música. Não admira que os DJs usassem PCs com acesso a sites de download, discos externos e uma fácil pesquisa de fecheiro. Mas o uso de PCs ao vivo não era natural e precisava de configurações complicadas. Desde que haja CDJs ou giradiscos para tocar os discos com timecode, é fácil misturar. Mas continuava a ser preciso um PC, uma fonte de alimentação, interface áudio, discos com timecode, controladores MIDI e cabos. Os fabricantes simplificaram este processo criando controladores MIDI com tudo isto numa só unidade. Mas como ainda não há qualquer padrão, o DJ é obrigado a transportar consigo configurações personalizadas e lutar para encaixar tudo na cabine. E não esqueçamos o stress de ter de ligar um setup complicado à meio da noite ou então ter de chegar primeiro para deixar tudo pronto e só poder sair no fim da noite. Até agora, nenhum leitor se adaptou a todas as necessidades do DJ digital, daí mudarmos isso. Como os softwares têm vantagens e após anos a consultar DJs e discotecas, pegamos nas melhores funções dos equipamentos e do software. Por isso o CDJ2000 resolve as complicações de uso de um portátil e mantém a maior parte das vantagens. O seu layout standard de indústria permite performances naturais. A pesquisa intuitiva e o grande ecrã a cores permite selecionar o fecheiro naturalmente. A única coisa que não faz por si é misturar.